Opa, salve, salve! Estamos hoje na 19ª edição do Capitão Underground. Como sempre, ao vivo, toda segunda-feira, às 20 horas, nesse mesmo canal e local. E desde já agradecendo a você por estar aí conosco, fazendo valer a pena. Hoje a banda convidada é a Delírio Fantasma, fazendo um rock psicodélico aqui daqui a pouco para vocês. E agradecendo aos mais de 30 mil minutos assistidos aí do nosso canal no YouTube, que é onde ficam os vídeos dos programas anteriores aí, que a gente deixa armazenado lá pra galera sempre curtir depois aí. Estamos sorteando hoje também um delicioso pão com ovo aí, ó, feito pelo mestre Cuca do programa. Daqui a pouco nós vamos apresentar aqui o pão com ovo pra vocês. E a pergunta pra você levar aí esse delicioso pão com ovo aí, com direito a um copinho de suco também, daqueles de 10 centavos. Qual é o nome da equipe técnica do Capitão Underground? A dica é: cada programa editado, os créditos são postados no final do vídeo. Então, se você quer aí, ó, tá com fome aí, quer arrancar o seu pão com ovo, entra no Google aí, procura o nosso canal no YouTube, dá aquela fragada no final lá, anota tudo, põe aí no chat aí pra nós aí. E já estamos preparando também o sorteio do... Olha, como é ao vivo, meu celular tá tocando aqui, velho. Daqui a pouco eu atento. E estamos preparando aí o sorteio pro próximo programa, que será o 20º. Porra, o cara não... Pera aí, rapidão. Olha, Leandro, tô ao vivo aqui, ô viado. Marca aí, eu tô ao vivo aqui no programa aqui. Daqui a pouco a gente conhece aí. Falou. Valeu. O Enzo tá mandando um beijo pra você. E o sorteio do 20º programa aí vai ser um pote pra você colocar seu biscoito aí, feito na Garagem Atelier. Daqui a pouco eu vou divulgar aí o telefone aí pra você. Se você quiser fazer um artesanato personalizado, pode ter certeza aí que o brother tem a manha. Agora vamos conversar aqui com Delírio Fantasma, que é Pedro Cataldo na guitarra e vocal, Thiago Marques no baixo e vocal, Fernando de Paula bateria, Patrícia Falcão, vocal, que não está aqui agora, mas o brother ali, o Bernardo, disse que ela já está vindo, daqui a pouco ela chega aí para fazer os back vocals. E Antônio Emílio Saraiva, teclado. Fala aí, galera. Ei, boa noite. Oh, boa noite aí, cara. Valeu demais aí por a presença de vocês aí no 19ª edição do nosso programa aí. Não, obrigado pela oportunidade aí, tudo. Valeu vocês aí pela oportunidade de mostrar o som, né? Rock and roll. Porra, a gente que agradece aí. Pra começar aí, tipo, igual eu falei, que eu, né, eu vi a release de vocês e tal, o rock psicodélico. O rock psicodélico? É o som da banda. Ah, sim. Não, então, o rock psicodélico é uma viagem, assim, dos malucos lá dos anos 60, né, que tomavam uns docinhos e tal, e ficava lá na loucura toda, e a ideia era fazer uma contracultura. Na época tinha muita frescuragem, o povo era muito... Como é que eu posso dizer? Muito o que mesmo? Muito louco? O povo era muito caretão, né? Verdade é essa. Aí o povo tomava uns LSD lá e tal, pirava a coca, fazia um experimental lá. E isso é o rock psicodélico, uma viagem experimental misturada com o surrealismo, Salvador Dalí, aí vai. Porra, maneiro. E dá pra ver que, né, todo mundo caracterizado aí, bem. A gente tava até brincando ali, zoando, porque o visual da galera aí é do caralho demais. Ué, obrigado. O nome da banda é tipo Delírio Fantasma, né? Delírio mesmo da galera aí de ver fantasma por aí tomando LSD, ou como é que é essa história? É mais ou menos isso, né? Porque a ideia é o seguinte: as composições são minhas, aí eu achava que era tipo um delírio, né? A ideia, quando via na cabeça, assim, era mais ou menos um delírio. E o fantasma, ele não sabe de onde que vem esse trem, né? Pode ser um encosto, pode ser qualquer coisa. Então é tipo um delírio fantasma. Juntou as duas coisas e deu lixo, né? O som de você, você cita Marte também, sobre o alienígena, você acredita? Acredito, inclusive até acho que eu sou, às vezes, um alienígena. Os meninos também, vai saber, né? Vai saber. E hoje vocês prepararam um repertório legal pra nós, hein? Pois é, hoje a gente preparou um repertório, assim, mais surreal, né? Psicodelia total mesmo. Fritar o miolo. Então, de cara, eu vou pedir vocês pra tocar duas músicas aí.
Daqui a pouco eu volto pra gente conversar mais um pouco. Pois é, aqui, eu queria até falar que a gente vai mandar agora uma música que é do segundo EP nosso. A gente tá pensando em lançar lá pra maio e tal. Chama Essa Luz. Essa Luz? É. Tipo, é a luz do fim do túnel, né? Sim. Então é tipo isso mesmo. A luz do fim do túnel. Então pode crer, manda o som aí. Obrigado, valeu. Valeu demais. Vai viver, não sabe, não vai sofrer. Não sabe, não sem saber. Não sabe, não vai dizer. Não sabe, não vai sofrer. Não sabe, não sem saber. Não sabe, não saberá.
Hoje, dia 24 de março de 2014, faltam 282 dias para acabar o ano, já se passaram 83. E alguns eventos históricos nesse dia seguem aí. 1882, Robert Koch anuncia a descoberta da bactéria responsável pela tuberculose. Em 1941, Carmen Miranda se consagra ao ser a primeira e única artista do Brasil a deixar suas impressões das mãos e plataforma na calçada da fama do Chinese Theatre. 1973, a banda de rock Pink Floyd lança o álbum Dark Side of the Moon. 1991, Ayrton Senna vence pela primeira vez o Grande Prêmio do Brasil de Fórmula 1. E nascimento também, hoje estaria, nasceu, né? Em 1923, Costinha, humorista e ator brasileiro. E morte, 1905, Júlio Verne, autor francês. E hoje é o Dia Mundial da Tuberculose, Dia Mundial da Juventude e Dia da União dos Povos Latinos-Americanos. Aproveitando que falei do Pink Floyd, é fã de Pink Floyd alguém? É, Pink demais. Floyd é a base da banda, né? A total influência da banda é o Pink Floyd, principalmente o primeiro disco que chama The Piper Gates of Dawn. Cara, então deu muito certo hoje, você está aqui. É. E o Syd Barrett é o ídolo total, né? Quando eu era pequeno, eu queria ser ele. Era meu sonho ser ele. Conseguiu? Depois eu cresceu? Ainda não, porque, né? Caminho longo aí, né? Caminho estreito, né? O cara é tipo um múmio, assim, do rock, né? É, o cara muito tempo pegou aí. É um monge, né? É o alienígena do rock, né? Cara, eu tava ali, eu tava olhando vocês ali no vídeo ali, eu tava... O Fernando já frago ele há muito tempo, né? De outras coisas. Já tocou, eu acho, Enquanto a Morte Não Chega também, né, brother? Já, se eu não me engano. Já fizemos turnê já, né? Não é isso? São Paulo, Rio de Janeiro, Juiz de Fora. Ô, pode crer. Até junto já uma vez com já, Francisco então? Cubano. Lembro sim, lá na Área 51 também, né? Área 51. Pode crer. Salve pra galera aí do Enquanto a Morte Não Chega, que era uma banda muito massa. E vocês também, eu já vi em algum lugar, cara. Eu não tô lembrado onde, mas a cena aí do... Eu e o Thiago, a gente já teve um projeto de rock psicodélico também, de música própria, chamava Porta Pantográfica. Aí como o projeto acabou, eu continuei com minhas composições assim e montei o Delírio. Aí ele animou de voltar e tamo junto de novo, né? Tá aí todo mundo aí fazendo o Delírio Fantasma. Sim. E algum de vocês aí tem problema com as namoradas ou namorados, né, sei lá, sobre a questão Cruz de credo. Tocar? hoje em dia o mundo é moderno, a gente nunca sabe. Mas tipo, de tocar numa banda, porque sempre né, tem ou você, ou a namorada sua chega e fala, pô, você vai tocar naquela banda, ou a namorada do baixista, né, em si. Se houve algum problema disso aí na... Zioconos. Ah, eu creio que assim, o tecladista tem alguns probleminhas aí, né? É porque ele é um homem casado, mas o Pedrão é casado também, né? Você não tem uns probleminhas não, Pedrão? Não, agora já minha namorada, ela já viaja total, ela psicodelia mesmo. Você sabe quem é, né? É daquele jeito. Aí ela quis entrujar também no projeto, e aí ficou. Aí é nós mesmo. Massa demais. E vocês aí, mesmo, né, não sei quanto tempo tem de música, de banda vocês não, mas eu vejo que, né, por olhar assim, a galera das antigas no som, até hoje tem aquele frio na barriga assim, ou hoje vocês já dominam, já chega e já manda o sonho, ah, vou fazer o show e pronto, acabou, tem... Não, tem um frio na barriga sempre. Ainda dá ainda, né? Sempre rola. Acho que o dia que não tiver não faz nem sentido mais, né? Aí não tem graça. É, ué. Aqui mesmo rolou um friozinho na hora que a gente chegou, a Montana e tal, sempre tem. Ah, sempre tem aquela... Aquela sensação boa, né, cara? Tô... E algum de vocês aí já teve que vender alguma coisa pra poder inteirar no ensaio, assim, alguma coisa? Tipo, pra ir pra um show, alguma coisa assim? Eu já vendi, lembro uma vez que eu vendi uns cartuchos antigos de impressora que eu tinha acumulado em casa pra ir no show do The Purple que teve no Mineirinho ali. The Purple, Helicóptero, Sepultura. Nesse dia eu fiz esse corre, mas não foi nada demais assim também, mas... Já vendi algumas coisas pra comprar violão, as histórias assim já rolaram. Arrepender jamais. Não. eu vendi foi tudo, né? Tô vendendo até hoje. Tá difícil, viu? Tem pau tá quebrando, viu? O negócio tá difícil mesmo. E a primeira experiência como músico? Inclusive, se tiver alguém que quiser me contratar aí, eu tô precisando trabalhar também. Olha. O negócio não é só rock and roll, não. É só psicodelia, lá. Mas é isso aí. Cara, tipo, mil faz coisas, né? Faz... É... Faz mil e uma coisa. Anuncia aí, ó. Fica à vontade. Beleza. E é a primeira experiência como músico de vocês aí? Como é que foi a sua primeira experiência? Primeira experiência? É. Uai. Como músico? Isso. Foi com a banda que você tinha lá no...
com o Semilo, com a galera. É, eu tinha uma banda aí que chamava... Não, mas dá até vergonha de falar às vezes. Chamava Mangá. Aquelas histórias de quadrinho japonesa, né? Sim. Aí a gente fazia aqueles punk rock assim, né? Tal, aquela coisinha toda. Mas assim, é, foi legal, foi uma boa experiência, assim. Foi interessante pra, né, tentar tocar alguma coisa, aproveitar. Sim, aproveitar a vida, né? Legal, você verteu umas cordas de guitarra, guitarra assim mesmo. É, eu sou canhoto. Ah, aí, tem que vir, né? E não é de tocar no violão dos outros, que é. Aí a gente pega e vira ele, toca com as cordas. Tipo de gás candua? É. Vai na tora mesmo, né? Na raça. Vai na raça. Massa mesmo. Manda mais dois som pra nós, hein? Daqui a pouco a gente, depois deles fazer o som aqui, nós vamos voltar aqui o quadro Qual é o Seu Papel com Tonel Lima. Fique atento aí. Manda mais dois sons pra nós aí, brothers. É nós, obrigado. Aqui, gente, nós vamos mandar agora uma música que também é do segundo EP, que a gente vai lançar agora, final de abril pra maio. Chama Scarlet Lisa. Como é que é? Lagarto Vermelho. Escarlate. Escarlate. É. Isso. Então vai lá. Santos e Fantasmas. Santos e Fantasmas dizem que falam, noites solitárias dizem que falam, só pode aparecer na luz do seu olhar, sentindo me enxergar. Santos e fantasmas dizem que falam, noites solitárias dizem que falam, só pode aparecer na luz do seu olhar, sentindo me enxergar. Só pode aparecer na vida, vem pra ser
duas. Mais uma? Mais uma? Então vai, Eram os Deuses. Mais uma! Então vamos mandar mais uma então. Eram os Deuses Astronautas. O mistério, descendência, uma vida escondida, universo e desencanto, volta tudo a sua origem, esperando assim de morte. O robô faz a pesquisa. Quero ser um astronauta. Vieram me buscar na velocidade da luz, a coisa provocar. O mistério, descendência, vida escondida, peço em desencanto, falta tudo a sua origem, esperando assim de Marte, o robô faz a pesquisa. Pra casa vou Essa tarde do dia 22 de março de 2014, na Praça Duque de Caxias, bairro Santa Teresa, Zona Leste, Belo Horizonte, Minas Gerais, para um breve bate-papo aí com o nosso amigo Tonel Lima. Fala aí, mano, Trunks. E aí, tranquilo. Beleza. Beleza, tá, Gilmar, é nóis. Oh. Satisfação estar no programa aí, cara, contribuindo com esse métier musical de Belo Horizonte, né? Essa cena não cena, né, cara? Que é uma dificuldade, filha da puta, pra gente que começou como hold. Hoje eu sou produtor de eventos, sou DJ de uma boate que chama Road Gana Pampulha, porque eu não consigo viver da música como músico. Sou baterista e tô aí DJzando aqui, DJzando ali. Não arrependo, cara, porque através disso aí eu consegui muito do que eu tenho hoje. E as portas só vão abrindo, cara, na música. Eu acho que hoje, com o meu momento novo de DJ, cara, a gente vai poder abrir porta pro Cinque Chambó, minha banda nova. Ah, sim. Uma banda de anos 80. Que eu vou poder tocar numa casa grande, porque eu estou lá. Porra, maneiro, Cinque Chambó é. Anos 80, mano. Corre, do nacional, caralho. Anos 80 é tudo de bom, né, cara? Cinque Chambó é uma música muito famosa, do Camisa de Vênus. De Vênus, gente. Uma homenagem, hein? É, homenagem ao Marcelo Nova. Caramba. Pai da Penélope Nova, né? Ai, ai, ai. O cara é figuraça mesmo, né, cara? É. Fez muito acontecer e vai fazer ainda. E vai fazer. Tomara que ela volte rapidinho pra televisão, que
Mulher muito bonita pra ficar fora da televisão. Penélope, é nóis. Conheci ela aqui no Bolão, cara. É mesmo, tá vendo? Figuraça. Figuraça, velho. Porra, eu tava com uma galera assim na noite, teve uma produção na Thresh. Sim. Você lembra quando tinha a Thresh? Lembro das antigas. Chegou a tocar lá? Porra, infelizmente não, pô, cara. Naquela época era só. Aí teve uma produção, cara. Por sinal, foi até com o Dota, mano. Chamava Triturando Santa Teresa. Os Contras, Patufu, formação original, Fernanda, Johnny e o Ricardo Coptas. Primeiro show do Patufu, velho, aqui. Caralho, os caras começando. Tempo. É, VE, foi Os Contras, VE, Patufu e Baratas Tontas, mano. Nossa cabia, senhora, das chamava antigas. Triturando Santa Teresa. Foi eu e o Dota que fizemos a produção, cara. E foi muito legal, mano. Eu lembro que o cachê nosso, velho, foi 400 mil cruzeiros, velho. Paguei as bandas, né, 400 mil cruzeiros, acho que eu fiquei, não sei lá, eu e o Dota, a gente ficou com um pouquinho mais, assim, sei lá, 410 mil cruzeiros, que era cruzeiro na época, era 10 cruzeiros pra entrar. Se fosse 410 mil reais hoje, você tava feio. Nossa, eu tava feio. Aí eu lembro, cara, que com essa grana eu comprei um All Star amarelo, velho, que... Eu ficava emprestando pro Ricardo Coxas do Patufu, ele usava. Até a gente arrumar um monte de sócio, o All-Star amarelo sumiu, velho. Se alguém tiver com o All-Star amarelo meu aí, cara, devolve. Deu uma falta fodida. Porra, maneiro. E você tá falando que você é produtor também? Conta um pouco aí da... É, cara, eu fiz altas coisas aí, cara, aqui no bairro mesmo. Na época da Brother, na época da Thrash. Fiz com o Glauco Sader, da banda Backup hoje. Guitarrista e vocalista, fiz um projeto que chamava Demo Tape in Concert, cara, só com bandas autorais. Eu lembro que tocou o Gersinícia, cara, numa banda que eu morro de saudade, do Marquinho, irmão do César Maurício, cara, vocalista do Virnalize. Aí teve altas coisas, cara, teve o Triturando Santa Teresa, né, que essas bandas que eu te falei que é o Baratas, Contas, VR, Patufu, teve... Com Color, cara, um brother meu, skatista. A gente fez uma brother Malcolm X, cara. A gente dava uma biografia do Malcolm X pra galera que entrava. Caralho, que loucura, hein, mano. A gente fez fusão industrial rap, cara. Misturava rap com industrial na época de Ministry, com Run DMC. Cara, foi muito foda, velho. E esses esquemas, né, cara? E depois eu virei hold, cara, de um monte de banda, velho. Fiz muito trampo, rock and roll ficou embaixo uma época, aí eu tive que apelar, né, mano? Tive que pagode, velho. Trabalhei com altas bandas de pagode, cara. Eu e uma galera tocou também no pagode, que hoje todo mundo voltou pro rock and roll. Alguns estão no sertanejo, né, pra pagar as contas. Mas a galera, todo mundo vem do rock, velho. Cara, você nasceu aqui no Santa Teresa mesmo? Sim, cara, eu sou nativão. Tenho 46 anos de idade, vou fazer agora dia 4 de abril, 46. Turma convidada, festinha. Adiciona lá no Facebook, vai ficar sabendo da festa. 46 é pra um cara que nunca teve um patrão chato, só trabalhou com a música, do caralho. E nunca mudei nem de quarto, velho. Eu moro na mesma casa, no mesmo quarto até hoje. Aqui em Santa Teresa. E você é músico, seu instrumento é qual mesmo? Eu sou baterista, cara. Baterista. Sou baterista e toco um pouquinho de percussão quando pinta um MPB, uma coisa assim. Mas nada muito grandioso, não. Mas como baterista eu saio bem. E tem alguma banda preferida? Hoje, cara, no mercado? É, uma banda que você gosta mesmo, pode ser bicho, antiga. Preto Massa, velho. Hoje, Preto Massa. A banda lá do Xande, do Egle Brum, do Thiago Ferreira, que foi baixista do Emerson Nogueira. E do Alexandre Massal, cara, que foi vocalista do Berimbau, que passou deu um rolê lá no Cidade Negra, hoje tem um Preto Massa. Por sinal, estão tocando hoje, né, no Planeta Brasil, junto lá com o Guns N' Roses, lá no Mineirão. Pô, que maneiro, hein, cara? Banda muito legal, quem não conhece, bicho, pode procurar, cara. Preto Massa é a banda, velho. E você tem alguma dica aí sobre produção pra essa galera nova aí que tá começando? Pô, tenho, velho. Tenho uma dica, assim, que... Foi das que eu mais acertei. Faça você mesmo. Ó, essa aí é o lema punk mesmo. Faça você mesmo, cara. Confia em ninguém, não confia. Confia no mercado. Confia no você, velho. Saca? Junta um cadiquinho de amigo, as bandas, faz um rateio, cara. Faz uns fly honesto aí de xerox que seja, cara. Faça você mesmo, cara. Tá bom. E pra contratar o Tonel aí pra fazer um... Ah, suas festas e me tal. Me acha aí no Facebook, né? Tonel Lima. E 9494-5271. Tim.
Quem tem Tim, ele fala comigo de graça. Sem fronteiras? É eu falo, sem faça propaganda. Você de graça. Faça o seu trampo, velho. Economiza. Mercado tá paia. É, falando em mercado, cara, é engraçado, né? Como é que afeta, né? Ano de Copa do Mundo. Exatamente. Eu queria falar de futebol, que eu não saco muito de futebol, que eu nem vejo assim, nem assisto. Mas como é que mexe, cara? Esquema de Copa do Mundo, cara. Mexe no mercado inteiro musical, velho. Todo mundo começa a pensar em outras coisas, cara, misturado com futebol, e o dinheiro some, velho. Aí o que acontece? Você não consegue nem fazer você mesmo, porque não tem grana no mercado. Ah, sim. O mercado oscilou, velho. Frear. O mercado já tava parado. Aí vem Copa do Mundo, pronto. Mas você acha que pra economia da cidade, então, tá... Eu acho que afetou geral, né, cara? Não só não. Tô falando da música, é o meu meio, né? Uhum. Eu não tenho como toda excelência de falar de tudo, não, mas as pessoas que eu conheço, amigas que são de outro mercado, que vivem de outra coisa, estão reclamando também, cara, que o dinheiro tá sumido, né? E fala um pouco mais da sua banda aí, cara. Do Siga Xambó? Exatamente. Quem que é essa galera aí que anda tocando com você? Ronaldo Marques, guitarrista. Ronaldo Rocha, baixista. E Roger, vocalista. Mó metido, cara, mano. Achando que é o vocalista da banda Zero, velho. Brincadeira, o cara canta legal pra caramba. E tá Neo Lima, cara. Tem no YouTube. Cinca Xambó BH, tem algumas coisas que é gravado no estúdio Caro, que você já tem, saiu lá também, né? Por sinal, já toquei com você, né, Gilmar, lá em casa. Estação Independência, mandar um abraço pros brothers aí, o Binho, o Luana, a galera toda aí. E é nóis. Porra, é isso aí, brother. Muito brigadaço aí pelos seus minutos de atenção com a gente aí. Pô, satisfação tá aí, velho. Você está fazendo parte do... 19ª edição, né, mano? Exatamente. Pô. Caramba, e a terceira edição desse quadro aí, qual é o seu papel aí, que nós estreamos e já tinha um bom tempo que a gente não tava fazendo aí, mas estamos voltando de novo à atividade aí. Brigadaço demais, Tonel. Sucesso pra você aí. Pô, valeu, Gil. É abração, estamos juntos, brother. Valeu. Fazer uma merchandise aqui nosso aqui, Enflor Tecidos, localizada na Lapinha da Serra, Minas Gerais. Trabalhos com costura em geral. Procura Enflor aí no Facebook aí, troca uma ideia. Tem também o Na Garagem Ateliê, que é um artesanato personalizado. Ligue para o número 8935964631. Repetindo, 8935964631. Esparadrapos Alfaiataria, confecção e conserto de roupas. Atende-se pelo telefone 031-7557-9321. Repetindo, 7557-9321. Dependendo da região de Belo Horizonte, atende-se a domicílio. Tem o Tom da Moda também, que sempre está sorteando as blusas legais demais pra galera aí, ó. Roupas e artesanatos em geral você encontra na Tom da Moda. Fica na Avenida Brasília, 204, bairro São Benedito, Santa Luzia, Minas Gerais. Divulgando o e-mail da Delírio Fantasma aqui para vocês, ó. deliriofantasma@gmail.com. Telefone é 031-8507-60.
Me corrija se eu tô errado. É isso mesmo? Não, certíssimo. Ah, pode crer. Voltando aqui com Delírio Fantasma, agora com a presença da Patrícia Falcão aqui também. Cara, eu queria saber de vocês, os ensaios da banda são constantes? É, o ensaio geralmente é assim, né? De vez em quando a gente ensaia aí e tal, depende dos meninos, né? Mas direto a gente tá sempre junto aí, desembolando os projetos da banda, pensando no futuro, tentando compor alguma coisa, aí vai, né? E algum show aí já em vista? Então, temos um show aí agora, dia 3, no Stonehenge, inclusive tributo ao Syd Barrett, o maestro lá do Pink Floyd, que a gente falou mais cedo no programa, né? Sim. A gente faz um tributo lá, tocar umas musiquinhas dele e tal, e arrebentar lá, destruir o Stonehenge, né? Destruir o Stonehenge. E pra chamar vocês pra fazer o som aí, pra fazer um show, alguma coisa, exigência de vocês? Não, nenhuma não, pode chamar, estamos dentro. Caiu na rede é peixe. Massa demais. Em 25 de abril de 2013, Delírio Fantasma fazia sua estreia. Como foi a apresentação? A gente tocou num bar ali na Avenida do Cotor, ali no Santa Efigênia. Aí a gente fez, acho que foi R$5 homem, 3 mulheres, foi um negócio assim. Aí abriu a porta pra todo mundo no final da noite, pau quebrou, chapação total, foi muito legal lá. O lançamento do disco foi bem interessante, assim. Psicodelia mesmo, né? Tentando fazer um movimento psicodélico em BH. Então começou bem, então. Começou legal. E sobre, né, o álbum que você tá falando aí, Germinações, de 2013, recebeu críticas e foi elogiado pela imprensa especializada em rock progressivo, psicodélico alemã. Conta um pouco aí pra nós essa história aí, mano. Pois é, essa história que eu coloquei o álbum lá na internet, na hora que eu vi lá, tinha um bando de gente já falando, e falando em gringo, né? Aí eu não entendi nada, assim, fui procurar saber, o negócio já tava rodando lá na imprensa alemã, foi legal, interessante, mas é na imprensa alemã underground. Não, entendi. Na parte mais lá do Z mesmo, da Alemanha, né? Mesmo assim. Mas tamo lá mesmo assim, tamo lá, né? Atravessou o oceano. É, atravessou. Cara, então já vamos fazer mais dois sons aí já? Vambora, meter bronca aí. Agora nós vamos mandar uma música, Nada Mais Espero. E daqui a pouco aí nós estamos estreando aí o novo quadro do programa aí, ó, Vídeos na Tora, fique ligado aí, você vai fragar o filme fantástico do brother aí daqui a pouco aí. Pra conferir o som da galera aqui, mais dois sons. Nada mais espero. Peraí, gente, deu um pauzinho aqui, mas vai rolar de novo. Tudo muda com o tempo. Cicatrizes se fecham. Vou descendo a ladeira. Na calada, sinto a noite. Vou cruzando o caminho. Nada mais me espera. Nada mais espero. Nada mais espero. Nada mais espero. Nada mais espero. Muda por tempo. Cicatrizes se fecham. Vou descendo a ladeira. Na calada sinto a noite. Vou cruzando o caminho. Nada mais me espera. Nada mais espero. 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 Nada mais espero.
cicatrizes se fecham. Vou descendo a ladeira, acalada sinto a noite. Vou cruzando o caminho, nada mais me espera. Nada mais tem, nada mais tem. Nada mais espero, nada mais espero. Nada mais espero, nada mais espero. Agora vem mandar uma música que chama Guerreiro Gengis Khan, né? Homenagem ao Gengis Khan aí. Vambora então. Fecha a porta, leve a mala com você. Vai navegando rumo ao sol, ó guerreiro Gengis Khan. Vou morrendo, sou seu fã. Ó guerreiro Gengis Khan. Vou morrendo, sou seu fã. Leve a mala com você. Vai navegando rumo ao sol, ó guerreiro Gengis Khan. Vou morrendo, sou seu fã. Ó guerreiro Gengis Khan. Vou morrendo, a vontade de lutar. Opa, e como prometido aí, a gente tá sorteando aí, ó, sanduíche, pão com ovo, feito por Mestre Cuca do programa aí. A pergunta é a seguinte, você tem que adivinhar o nome, adivinhar não, né, você, se você quiser, você pode ir lá no YouTube, no nosso canal, procurar saber lá o nome da equipe técnica desse programa. Coloca aí no chat a resposta aí, ó, se você tá com fome, delicioso, pão com ovo, fica a dica, e agora você fica aí curtindo aí o Na Tora, que é o nosso novo quadro aí no programa aí. Não perca, já é demais. Solta o VT. Fala aí, hoje estreando aí o novo quadro aí do Capitão Underground aí, filmes feitos na Tora.
e trazemos aí um filme independente do diretor alternativo Augusto Vasconcelos. O filme chama Diretor Sem Direção, que passa aí no Rio de Janeiro, cidade maravilhosa aí, ó. Augusto vive um diretor falido de filmes amadores que investe tudo que tem produzindo um filme trash chamado Corações Caídos. Os lixos que ele manipula são reais, os mendigos filmados são reais e o filme teve orçamento total de apenas R$50. Vamos passar só um trecho do filme aí, porque o filme é uma hora de duração, o cara teve muito trabalho aí. Saca aí, procura no YouTube também, a gente vai deixar o link para você curtir o filme inteiro na íntegra aí. Valeu demais pela força, bom filme, brigadaço. Será que o próximo filme, o Portal 2, também vai ser sucesso? Bem, tomara que sim, né? Mas eu fiquei sabendo que você está esperando uma resposta de uma grande produtora. Se isso for verdade, eu quero participar do próximo filme, tá? Não esquece de mim não, tá bom? Daqui a pouco tem um ensaio da galera, aí eu vejo com eles. Mas pode achar que não vai esquecer de você, não. Ok, então. Vou esperar a sua resposta, tá bom? Tá bom, valeu. Tchau. Tchau. Grande Augusto! Hoje eu tô aqui para te parabenizar por esse momento tão importante que tá acontecendo na sua vida. Sabe que você é um cara que merece. Você vem apresentando um trabalho de uma sequência já extensa e que irá se estender cada vez mais com esse contrato que você está assinando. Saiba que todos aqui de Amontada Ceará, todos os seus fãs e todos os seus amigos estão torcendo pelo seu sucesso. Fica com Deus e um abraço. Não adianta se preocupar. Eu tenho tudo sob controle. Confia em mim. Asta, sua ficha ainda não caiu. Você não tem noção de como está a nossa situação. Eu vou te mostrar para ser mais realista com você. Resolve isso aqui agora. Desculpa, a gente vai pagar isso tudo. Não se preocupa não. Não adianta ficar nervoso. Alô? E aí, Augusto? Cadê o meu dinheiro, porra? Júlio? Nem se hoje a parcela. E tu não pagou nada ainda, seu Júlio. Júlio, eu sei, cara. Eu vou te pagar. Não esqueci de você, não. Vou te pagar. Escuta aqui. Eu tô bolado com essa conversa fiada, seu merda. Eu sei. Eu vou te dar o dinheiro, cara. Não precisa ficar nervoso, não. Eu vou te dar. Eu só tô esperando assinar o contrato. Eu prometo. Não vou te dar calote. Não precisa me ligar mais. Fica despreocupado. Eu vou te ligar. Eu vou te dar o dinheiro à vista. Eu vou te dar o dinheiro inteiro. Se você não me pagar, eu não tô nem aí se você é popular ou não. Eu vou arrebentar você todinho, seu otário. Vou te cortar em pedacinhos, seu diretor de merda. E vou te lembrar de uma parada. Você sabe que você me deu a sua casa de garantia com tudo dentro. Eu vou deixar você só com a roupa do corpo. Tudo bem, eu vou te dar mais um voto de confiança. Tá, tá bom. Tá, obrigado. Por favor, não se preocupe, tá? E é um momento muito especial. Se tudo der certo, atenção geral, se tudo der certo, eu vou conseguir um contrato com os caras e eu vou me tornar o novo diretor do cinema brasileiro pela maior produtora, patrocinadora, colaboradora de filmes nacionais de todo o Brasil. E eu conto com a presença e o apoio, a fé de todos vocês. Valeu? Uma salva de palmas agora. Eu sei, eu tô sabendo. Sim, você sabe, mas até aí não resolve nada. O pessoal quer receber, Augusto. Eles querem receber, e aí? Não, cara, eu entendo sim. Você não tá errado, não. Você tá certo. Você tá certo. O Marcelo Durval tá certo, tá todo mundo certo. Eu tô errado. Vem, rapaz, olha só. Eu fiz uma coisa que eu não costumo fazer. Eu levei o seu filho pra casa, vi lá, tranquilo, vi até com a mulher em casa, vi, analisei. Olha, vou ser franco com você, rapaz. Eu não gostei. Sabe por quê?
Corações Caídos. Esse nome tá muito corriqueiro, rapaz. Poxa, não sei, já, muitas pessoas já fizeram filmes desse jeito, com esse nome. Olha, a iluminação tá ruim. A câmera tá péssima. Os atores, você tem que selecionar melhor. Seu Evandro, com todo respeito, a minha vida, a minha carreira depende desse filme. Eu não estou dizendo que sou obrigado a aprovar, não. Mas se o senhor aprovar esse projeto, esse filme vai ser um sucesso maravilhoso. Peraí, rapaz. Olha só, rapaz. Para você dizer que eu não sou injusto com você, eu vou te dar uma chance. Um dia que você tiver assim, uma ideia inovadora, uma coisa inédita mesmo, coisa que nunca ninguém fez, você manda para eu correr o seu vídeo, que talvez eu aposte em você. Tá legal assim? Tudo bem. Senhor Evandro Rocha, eu agradeço a sua atenção. Quando esse milagre acontecer, quando eu tiver essa tal ideia maravilhosa, eu mando pelo correio. Muito obrigado pela sua atenção, tá? Então tá. Vai lá. Boa sorte. Augusto, os homens da Light vieram aqui para cortar a luz, dizendo que já está 4 meses em atraso. E eu implorei mais tempo a eles, e eles só me deram mais 2 dias, porque ficaram com pena do bebê, que só tem 2 meses, e não tem culpa do pai ser um irresponsável que vive de ilusão. Outra coisa, recebi também um telefonema do agiota, que você está devendo dinheiro. Ele me xingou, me ofendeu e ainda disse que vai te quebrar todo. Eu nunca passei tanta humilhação na minha vida e não quero levar um tiro por sua causa. Estou escrevendo essa carta para me despedir de você. Acho que nosso casamento chegou ao fim. Não quero passar a minha vida toda ao lado de um fracassado, de um zé ninguém. Estou indo para um lugar que você nunca mais me verá, nem a mim, nem a nossa filha. Quando a Annalise crescer e tiver mocinha, eu vou dizer para ela que seu pai morreu quando ela tinha 2 meses. Por favor, Augusto, não me procure e esqueça que um dia me conheceu. Esqueça que tenho uma filha, pois nunca mais haverá. Não quero nada de você e sei que você não tem nada mesmo. Até porque levei comigo os seus últimos trocados que achei na sua carteira. Adeus. O que a gente quer é ser ouvido, é ser respeitado, é que os nossos impostos vão para o lugar certo.
Nós assistimos sim a sua filmagem. O cartão de memória chegou lá e eu e o Evandro assistimos todos os 6 meses da Batalha do Senhor nas ruas. Achei fantástica a ideia. Totalmente inovadora, porque ninguém no Brasil nunca tinha feito algo tão inovador, tão sensacional. Achamos genial, simplesmente genial. E nós decidimos reconsiderar. Eu sei que o senhor e o Evandro tiveram algum desentendimento, tiveram até uma briga, eu sei até que ele foi um pouco grosso demais com o senhor lá no escritório. Mas por favor, essa ideia é genial, é inovadora. Não, e calma aí, sem contar naquele legado, uma grande herança cinematográfica que o senhor deixa. O senhor vai fazer aquilo mesmo? Isso realmente vai acontecer? Essa história do legado? Isso é fantástico. Eu aceito sim, eu aceito. Depois de morar nas ruas por 6 meses, eu passei a enxergar o mundo com outros olhos. Eu amadureci, eu aprendi, eu sobrevivi. Em nenhum momento eu perdi as esperanças, em nenhum momento eu achei que iria desistir. Agora só existem 2 sonhos que ainda tenho que realizar. Primeiro, ver meu filme estrear nos cinemas, que é o meu grande sonho. Segundo, recuperar minha família de volta. E o primeiro deles estarei realizando hoje, exatamente 1 ano depois, já contratado por uma grande produtora. Calma, Saber Dog. Eu vou fazer. Fica sentado. Calma. Jéssica Vasconcelos. Olá, meu nome é Larissa Vasconcelos. Sou neta do Augusto Vasconcelos, presidente da AVP, antiga Globo Filmes. Trabalho como diretora de filmes no Brasil e no exterior. Hoje é dia 1º de novembro de 2075. Aniversário de 97 anos do meu avô Augusto. E assim como a minha mãe fez, meu pai pediu para me fazer essa gravação para você. Que eu estou cumprindo uma promessa e gravando esse vídeo para demonstrar todo o meu amor que eu sinto pelo cinema e por você, vovô. Ter dado a chance a qualquer pessoa que queira escrever um filme, mandar sua ideia para a AVP, para aprovação, e que tornou o Brasil uma superpotência no cinema mundial. Essa gravação feita nessa câmera antiga, que foi sua fiel amiga no pior momento de sua vida. Meu pai me fez prometer usar essa mesma câmera que foi sua companheira quando ele morou nas ruas. Que vai te eternizar por muitos séculos. Ele quer dizer que vai estar vivo, mesmo depois da sua morte, através das lentes de uma câmera. Através de um filme que é a sua maior paixão. Além de das várias faculdades de cinema e escolas que têm o seu nome, vovô. Esse vídeo eu vou pôr na internet e na cybernet, para que o mundo inteiro assista. Opa, eu sou o Gambit aí, do apresentador do programa Capitã Underground. Estamos fazendo uma homenagem ao Augusto Vasconcelos, que criador desse filme aí, diretor sem direção. Estamos aí mandando para ele essa mensagem aí. E agradecendo aí a sua ideia, porque é isso aí mesmo, campeão. Você tem que apostar naquilo que você almeja mesmo, sem medo. Isso aí, fica a mensagem do cara aí, que é muito boa. Siga em frente e não desista do seu sonho. Ele pode estar mais perto do que você imagina. Fica a dica aí. Opa, curtiu aí o novo quadro nosso aí? Vou dar um parabenizar a galera aí da semana pelo Capitão Underground. Hoje é aniversário da Kátia Almeida. Abração pra você, Kátia. Felicidade pra você. E para toda essa galera que eu vou falar agora, terça-feira tem o André Razani, Ricardo Lemos, Rayane Franciele, Berimbau Circobar e a Veronique Reis, a esposa do Cheira Canalha. Abração para vocês. Quarta-feira o Raimundo Vivaldo, grande Raimundo Vivaldo lá do ABC Paulista, Punk Anjo. Pô, mano, um salve punk rock para você aí, ó. Gabriela Rodrigues também é quarta-feira. Quinta-feira tem o Hector Ribeiro Oblivious.
Uriel Gomes, Camila Silva. E sexta-feira, Maria Galvão, lá de Pouso Alegre. E o Berdan Daste, abração pra vocês aí. Sábado, Ivan Nikolski, Johnny Rando, Gleidson Daniel, Jess Carvalho, Romeu Anarquista. E domingo, Karine Siqueira, Ricardo Bizafra, Cristiano Souza Benício, Esther Vieira e Bruno Henrique. Parabéns pra vocês aí. Tem alguém que vocês conhecem que tá fazendo aniversário hoje também? Não. Pode crer. Agora, tipo, queria fazer uma... que vocês dassem uma nota de 0 a 10 aí pro pão de queijo. Pão de queijo? 10. Oh, yeah. E pro controle remoto? 10. Pro casamento? 2. Pro transporte público? 0. Pros Estados Unidos da América? Nossa, menos 0. Pra legalização da maconha? Aí é 10, né? Pro Natal? Natal, 0. E pra gaiola? 0. Pro Parque Municipal de Belo Horizonte? Bota uns 4 aí. E pra escola estadual? 0. Cara, agora sorteamos aqui o pão com ovo aqui, ó. Acaba de ganhar o pão com ovo Marina Sampaio, que respondeu super certo. Demetrios Reis, Enio Petrini, Marcelo Rocha, Marcos Rocha, vulgo Fubá. É isso aí, parabéns pra você. O pão com ovo tá aqui, só não demora muito porque você tá ligado que estraga. Mas isso aqui é seu, venha buscar logo. E só mandar um salve aqui pra galera, eu tava me esquecendo. Daqui a pouco eu volto a falar um salve porque eu esqueci o papel lá dentro. Mas mentira, vou mandar um salve pro Felipe Albuquerque, Bernardo Guerra, que tá aí fora, pro Leandro Zói, que me ligou aqui na hora que eu tô no programa aqui, me lembrando que eu esqueci de deixar o telefone silencioso. Sheila, pra Marina Sampaio. Se eu esqueci alguém aí, me desculpe, mas salve pra vocês todos aí. Você quer mandar um salve pra alguém aí? Não, tá de boa. Um salve pra Alice, que eu sei que ela tá vendo a gente aí, pra Leusa também, um beijo pra todo mundo. É nós aí. Massa demais. E lembrando você que próxima segunda-feira, às 20 horas, nesse mesmo canal e local, teremos a banda Limite Vertical Rockers. Pra você do grande amigo Pelps Rockers, que tem uma página louca no Facebook chamada Movimento Próprio Rock. Se você curte essas paradas aí, entra lá, curte a página do cara, manda fly, manda tudo de banda, manda o que tiver acontecendo na cena aí, que ele tá divulgando todo mundo, sem restrições. E também teremos a presença do Macarrão Trincano, que é o brother aí do motoclube aí, ó, e baterista também, diversas funções, vai estar aqui. A gente vai fazer uma entrevista com ele legal aí, uns meia hora de bate-papo, entre outros quadros. E no mais, a gente fica nessa aqui, agradecendo demais a presença de vocês aí, mais uma vez, por dar essa força pra gente. Agradecendo a banda aqui, ó, Delírio Fantasma. Obrigadaço demais vocês todos. Obrigado a vocês aí pela oportunidade. Valeu. Nós é que agradecemos aí. Obrigado. Quer mandar uma ideia final pra alguém aí, alguma mensagem? Dia 3. Fala aí, mano. Deixa eu ver se tá aqui. Fala aqui embaixo. Fala no outro. A gente está convidando a todos para o show do dia 3, o Stone. Esperamos que vocês nos chamem para tocar. Né? Com certeza. Que vamos mudar essa cena de BH, de dificuldade, das bandas se inserirem aí no mercado, né? Porque está muito difícil, a gente tem que sair para ser reconhecido, e isso é bem chato, né? A gente ter que sair, tentar captar fora para poder ser reconhecido aqui dentro. A gente tinha que partir daqui. A gente está sempre falando da cena de Belo Horizonte aqui e tal, e eu prometi pra galera que eu não vou falar mais da cena, mas igual você, né, da cena de BH, você falou sobre a cena, eu dedico essa pergunta ao meu amigo Demetrios Reis, o que você acha da cena de Belo Horizonte? Só pra comentar mais o que você acabou de dizer agora. Eu? Isso. Bastante difícil, na verdade a gente tá tentando captar fundo, outros tipos de patrocínio, apoios, não é fácil conseguir aqui dentro. Então a gente busca apoio, inclusive de banco, setor cultural de banco,
temos conseguido alguma coisa. Mas não é fácil não, viu? Então eu considero que a cena está... Na verdade, as pessoas que estão atuando estão precisando de ver melhor o pessoal que está tocando aqui em BH, que é bom. Então, acho que merece um lugar ao sol. O sol de BH, não o sol de outros estados, né? Como diz a prefeitura, o sol aqui, o sol está lá e o sol está em todo lugar. É, mano. Então, assim... Eu acho difícil, eu acho bem difícil, e a gente, cada vez que a gente tem a oportunidade de falar, a gente faz um apelo, né, às pessoas, patrocinadores, produtores, que busquem enxergar o pessoal que está tocando aqui, que toca muito bem, né, a gente não precisa sair para ter que ser reconhecido aqui dentro, e isso aí é que eu acho a pior coisa do mundo. É isso aí. Isso, para mim, é nota zero. Ó, oh, fica a dica da Patrícia aí, ó. E agora vamos deixar eles aqui finalizar o programa aí com alto estilo, mandando mais dois sons pra galera aí. Enquanto isso, eles fazem esse som, eu vou ficar aqui degustando esse pão com ovo aqui da Marina Sampaio. Esquenta não, que a gente faz outro, por favor. Abração, obrigado. Opa! Obrigadaço, valeu demais. Então é isso aí, agora a gente vai mandar uma música que chama Feiticeira, né? Homenagem às mulheres aí, né? Aquelas mulheres que enfeitiçam o coração da gente, né? Destrói qualquer coração também, né? Vai saber. Então, vamos lá, então. Se enfeitiça é porque merece. Por quê? Minha
muda tanto assim. Oh meu Deus, o que será é o fim? Vem pra mim, essas cartas de tarô. É sempre assim, seu feitiço é meu amor. Última musiquinha da noite aí, pra fritar mais vocês. Alguém já comeu um pouco ovo, eu sei, então vou mandar a música que chama Azul da Noite. Azul da noite.